Chorei muito e fiquei muito chateada. Já procurei na internet maneiras e maneiras de trazer o amor perdido de volta. Até vi uma dica que temos que admitir que ele estava certo e dizer que foi melhor mesmo ele ter terminado. Eu fiz isso hoje e ele disse que ficou muito feliz. Eu perguntei se estava tudo bem, ele disse que estava tudo legal e me perguntou o mesmo, respondi que estava tudo bem. É, cuidado, né? Os joguinhos, os tais dos joguinhos. Aí eu vi uma dica na internet que dizia que a gente deveria dizer como que é, que foi melhor mesmo ter terminado. Cuidado com os joguinhos, porque a gente pode estar dando um tiro no pé quando de fato a gente afirma algo que não corresponde com aquilo que de fato está se passando com a gente. Porque a gente não está sendo verdadeiro e sincero, não é? Então, para ele, tendo em vista que no aniversário de namoro ele não deu a mínima, então, opa, ai, pelo menos, né? Ai, que bom, pelo menos ela não ficou chateada comigo, ai. Uma chateação a menos. Ainda bem que ela falou que tá tudo bem mesmo. Aí o cara desencana de vez, né? Então, cuidado. Esses joguinhos, eu nunca sou adepto de joguinho, não. A gente fica falando uma coisa que não corresponde de fato com aquilo que a gente precisa tomar cuidado com isso aí. A gente pode estar dando um tiro no pé. Eu não estou dizendo que você tem que fazer um grude ou tem que fazer um drama, um dramalhão, porque a gente tem que aceitar a decisão da outra pessoa, evidentemente. Ué, o que, que nos resta a não ser aceitar? Mas a gente pode dizer, olha, eu gosto de você, sim. Acredito que teríamos uma... Não é? Poderíamos dar certo, tendo em vista que acredito e considero que a nossa relação tinha características para ser uma relação boa, mas se você não quer, eu vou respeitar sua decisão. Você está vendo que é diferente? Você mostra que de fato você não queria, mas você respeita. E ao mesmo tempo você mostra que você não vai ficar correndo atrás. Quando você diz eu respeito sua decisão, você está dizendo que por você não queria. Você não está falando uma coisa que, ah, eu acho que é o melhor mesmo. Entende? Está querendo fazer o exercício contrário. Quando você diz, não, eu respeito sua decisão, não é? Olha, não gostaria que isso tivesse acontecido, porque eu gosto de você, mas o que me resta fazer? Eu vou respeitar a sua decisão. Então você vê como muda totalmente e você está sendo totalmente honesta. E a partir daí, claro, você tem que respeitar de fato a decisão da pessoa e seguir seu caminho.